Amor, seu telefone tá tocando. Atende aí pra mim. Alô? Oi? Isso, Justara? Ah, é, sou esposa dele. Ah, você é cliente dele há muitos anos? Sim. Ah, sua porta quebrou? Nossa, mas agora é o quê? 10 horas da noite. Urgência. Ah, ele sempre atende você nas urgências? Entendi. Mas aqui, deixa eu te falar uma coisa. O Alex tá internado. Ficou doente, tá internado e vai demorar pra sair de lá. Vai ter que fazer cirurgia e tudo. Você acredita? Não, mas pode ficar tranquila que eu mando o telefone para você aí pelo seu WhatsApp, viu? Justara. É. Aí você liga para essa pessoa que eu vou te mandar e essa pessoa vai aí te acudir. Tá bom? Não, não se preocupa, não. Quando ele voltar na nativa, ele mesmo te liga e te avisa. Isso. Tá bom. Obrigada. Tchau. Quem que era? Não, amor, você acredita? Era do supermercado querendo vender cartão de crédito pra você. De supermercado, essas horas. Era do Carrefour. Ah, então tá bom. Você É. desligou, né? Querendo não fazer cartão de crédito essas horas. Olha pra você ver. Então tá bom.